Fala galera, tá na beleza? Quem fala é o Johnny do Futebol Beach, como toda quinta-feira, para aqui para vocês, especial com Copa Sul-Americana. Hoje a respeito do Deportivo Táchira Futebol Clube. Se você gosta deste tema, deixe seu like, compartilhe com seus amigos, ativando o sininho de notificação para receber os conteúdos. E bora para o vídeo. O Clube do Deportivo Táchira Futebol Clube nasceu no dia 11 de janeiro de 1974, 49 anos de história, e seu principal estádio é Pueblo Nuevo de San Cristóbal, com capacidade total de 42 mil lugares, e seus principais rivais são o Caracas e o Estudiantes de Mérida, e sua localização é em San Cristóbal, na Venezuela. O clube, criado em 1974, foi a ideia do italiano Gaetano Greco e outros nomes que estavam para fundar o Clube do Deportivo Táchira. Porém, seu primeiro nome foi o São Cristóbal Futebol Clube, e o clube tinha as cores semelhantes à da seleção da Itália. Porém, em 1978, o clube muda-se para o nome atual, que é o Deportivo Táchira Futebol Clube. E o clube possuía 10 campeonatos venezuelanos. O último título foi conquistado em 23. E duas Copas da Venezuela, 82 e 83, foram seus últimos títulos do clube do Deportivo Táchira. Então é isso. Espero que vocês gostaram falando sobre o Deportivo Táchira Futebol Clube. Semana que vem tem mais. Deixe seu like, compartilhe com seus amigos, ativando o sininho de notificação para receber os conteúdos. Encerrando aqui a transmissão, fiquem todos com Deus e fui!